Não! Isso! Não, é que pedem até. É só querem, né? E querer não é poder. Faz isso. China isso aí? Então vamos ser um pouquinho mais. Eu acho. Um pouquinho mais. É altamente explosivo. Nossa, imagina. Ô Miguel, Vem pra cá. Não, ela não tem. Miguel, longe dessa fogueira que é mortal. Não enxerga mesmo. Vai ter escuridão dela. Porque Deus é fiel, Não Miguel. enxerga a lâmpada lá em casa. E eu sou Corinthians. Oh! Meu irmão, Deus é fiel. Eu sou Corinthians. Só falta de ser corintiano e pagodeiro. Eu sou Corinthians. O Miguel tá com a camiseta do Ramon. Sou Corinthians, mano. Passa a carteira. Eu sou Corinthians. Que maneira que você É que eu já dei uma vez na ladeira. Falando assim, Maria Safeira. Cada visão inteira foi Fogo na fogueira! Eu tenho vergonha. Vai, não! Não tinha que dar da fogueira! Quem vai acender a fogueira? Flávio! Nota de boi. Não tinha que acender a fogueira, seu tabarão! Desce ele nota de dois? Sério? Não, muito vergonha. Não, eu não fico mais. Cuidado! Sim, não vai porque não deve. Pólvora dá certo, sei. Daqui a pouco vai explodir. Desça lá, desça lá! É muito medo, negrão. Deixa o homem! Desça lá! É óbvio que tu é um rato. Chega lá e assopra. Dá uma banada, ó. Vai lá soprar. Não, Flávio! Não vai, não vai. Tu é homem, tu é homem. Tem Tinder. Tem Tinder. Lembra o Tinder? Não vai, Flávio! Daqui a pouco. Afu. É canja, é canja. É caixa de galinha. O nosso time É fantástico. Ó, evaporou um pouquinho. Que é mais volátil. Volátil? Qual que é mais volátil? Tinder. O Tiner é mais volátil? É o Tiner do Mask é mais volátil. O Tinder do máximo. O que está acontecendo lá? Tiner do Mask é mais volátil que a gasolina. Moço, tá de perna de fora? Sim, eu não tô com Vai frio. gelar. Não. Vai! Acabou! Esses bugre do Juca aí não funcionam. Vamos ligar ou não? Vocês que era Tiner o negócio, né? Água, né? Vocês pegaram o galãozinho de água. Vou lá e confirma com o Luiz ver se ele pegou tudo. A tua mãe falou certo? Tá, mas falou certo. Brígida? O Luiz tá lá dentro. Agora vai dar. A inteligência superou a força bruta essa vez. O que vale é o ritmo que eles cantam. Ah, mas não ia explodir? Explodiu, né? Mano, eu não falei nada. Eu pensei que ia, tipo, não sei. Sim, cara. Não, Vai explodir porque papel tanto para colocou. across the universe. Across from. Já tá pegado. Ah, isso aí é chato. Between, across from. Eu não sei falar. Between around the world. Go straight ahead. Mas o ano passado fechou tudo, né? Não, ano passado não pegou tudo. Pegou sim. Não pegou, não. Luísa, tu tá querendo aplicar. Olha, sai vagalume, que legal. Nossa, olha que lindo. Nossa. No meio da lenha ali, né? Repete o que sai? Taquaras presentes nesse evento. Aquelas taquaras. Vocês vão tirar aquelas taquaras compridas?
Eles estão meio causa do princípio de grandes incêndios, né? Aham, esses negócios. Ainda mais quando pega no fio de luz. Ah, Olha ali, ó. Devia ter feito mais embaixo do fio. Mas eu nem sei tanto. Aí nem vai entender a foto. Eu quero tirar meu cascão daqui porque eu não tenho seguro. Ficou estúpido. Ficou estúpido. Ficou estúpido. Ficou estúpido, velho. Gostei da tua técnica. Não, ali já cai ali, Essa foto que não vai entender. Olha, pegou fogo lá. Põe algum comentário, dá? Põe um comentário tosco. É fogueira. Não. assim começa grandes incêndios. Assim começa Isso aí vai o princípio do Big Bang. Ali a Timar bateu no chão. Bateu assim dela. Ah, tem que aparecer na foto pra NV, tia, que é nós que estamos. Vamos cancelar e vamos pra outra. Ô, John. Fala pra Chora. Vamos fala preparar pra as vassouras pra pagar o potreiro. Ah, com essa umidade não O pega. celular na mão pra chamar os bombeiros. 193. Olha o que é essa faisqueira aí? Eu acho que vem do açude, então. É do açude. Enxude. Vem do Olha a açude. altura que vai. Essa escama dos carpas. A fogueira é a parte mais legal, né? Olha como começou agora a subir, ó. Eu acho que tem que ficar aí pra mim bater uma foto porque é pra colocar pra ali no Facebook. É pra não, ver que nós estamos Tem que fogueira. ficar parada. Deu. A gente tá indo fogo. Ele tá na festa junina de São Luís. Quem que tá na festa junina? Pedras Brancas. Quem? Ah, o Carlos, né? Né? Eu tô falando bonito. Olha, pera falar. Tá aquelas mielas. Dá uma taquara aí no meio. Dá uma cada estouro legal, né? Aquela taquara comprida. Uma cara no outro. Taquara comprida. Ele vem embora. Vocês... Vai ser legal mesmo quando começar a fazer a faísca naquele poste lá. É legal. Vai ter duas fogueiras. Duas, cara, não é uma. E não é fogueira, é fogueira. Aí vai começar de verdade, né? Olha a internet. A internet. É quase internet. O ano que vem tem que sair também Fora botadinha dele aqui, também. tá? Bambu verde. Ô, nós não temos na panela os pinhões. Por que será que faz aquilo, Germano? Biomédico. Você é cristão, turgou. Turgo. Eu não queria ser aquele transformador. É, eu acho que não é bom, né? Alguma vez na vida alguém queria ser. Pensa que legal de ser um transformador. É nossa. Ainda bem que ninguém viu, né? O terminar foi incrível. Depois, quando tiver só uma casa, eu quero. Ó, agora escreveu algo. Vamos escrever algo. Não tem. Digita aí. Vai, eu não sei escrever. Diz alguma coisa, Camila. Ô Camila, fala alguma coisa bem inútil. O que eu vou falar de mim? É tipo um pai. Fire. Irmã do amor aí, ficou firme? Deixa eu ver. Tem de Foi a de Tinder. É de tia. Veio aqui, garrão. Mas incendiamo com Tinder. Põe o acento do Tinder. Incendiamo. In the Rosita's Line. Eu não quero mais, eu vou apagar isso aqui agora. Chega. É, eu cansei dessa fogueira. É, vou- Fogueira idiota. É, não gostei. Eu te odeio! Ai, ai, ai. Olha, o vagalume cada vez tem mais pro nosso lado. Ai, ai. Sapecão de bermuda nos carros. Só pegar mesmo. Ele é que eu deixei lá no fundo.
Também, deixei lá no fundo. Vida a pé. Virar pra caça vai. Vai, eu tirei o gol do primo, casa do nosso primo, irmão, principalmente. Que negócio também. Faria um diabo, tipo, só sei. Oi, eu preciso fazer uma curvinha lá, depois sobe lá, depois desce pro livro. É aqui. Aquela bosta, é boa, aquela bosta. Tem que. Agora esse aqui. Opa, tem esse aqui. E tem que encher um assim, ó, pra cima. Um assim, assim. O quê, E aqui, ó. E aí tem que botar Hello Kitty também. Hello, fica. Faz assim também. Tem que ter. Ah, sim. Tipo uma exclamação ao contrário. É. Põe o acento no acendiamo. É, assim já. Pra tua irmã. Ah, tu vai mandar pra ela? Pra ela, provavelmente, pra mim, pra quem mais quiser ver. Todo mundo. Diabo, será que você vê lá na vida? Não. Imagina. Vamos falar na minha. Camila, pode ser. Agora vamos morar mais tempo.